Bom, agora o assunto é psicologia mente. Você é especialista em enxergar os seus defeitos? Segundo a nossa entrevistada de hoje, a baixa autoestima se tornou algo epidêmico. Nós estamos conectados com a psicóloga Bel Vila. Bel, estamos aqui. Oh, olá, boa tarde, seja Oi, bem-vinda. boa tarde, obrigado. Um prazer estar aqui contigo. A Bel, que é de Tubarão e mora em Laguna. Como é que tá o tempo aí, Laguna? Tudo certo? Tudo certo, chuvinha. Chuvinha? E como é que tá o mar? Chuvinha. Tem onda, Bel? Não vi hoje o mar. Tinha onda aí essa semana. Bel, mas vamos lá. Esse assunto com relação à autoestima. Por que que as pessoas têm cada vez mais olhado os seus defeitos quando se olham no espelho? Então, as pessoas investem tempo, né, em encontrar seus defeitos. Isso é uma das coisas que mais tem me chamado a atenção. Elas investem tempo em encontrar seus pontos fracos, em tentar melhorar a todo custo os seus pontos fracos, quando, na verdade, nós, psicólogos, tentamos trabalhar num movimento contrário, potencializar os pontos fortes, né, Sim, encontrar os pontos fortes. e Bel, quais são as consequências? Então, essa questão da baixa autoestima, e quando a gente fala em autoestima, a gente pensa que é só espelho, só externo, né? Não tem a ver só com isso. Tem a ver com o que eu penso sobre mim mesmo, tem a ver com o que eu penso sobre as minhas capacidades. Não é só externo, não é só espelho, não é só corpo, né? Então, isso é bem importante eu deixar claro, né? A baixa autoestima não tem a ver só com isso. E as consequências disso é uma identidade fraca, né? São pessoas desmotivadas, desanimadas, sempre em busca de algo a mais, sem contentamento, não encontram nas pequenas coisas a alegria, né? Então é algo que a gente tem tentado, conscientizar para reverter. Né, para que as pessoas vivam com mais contentamento e dessa forma mais contentes, potencializando, né, os Sim. pontos fortes, como eu tinha falado antes. E assim, como é que, quando que a pessoa, quais os sinais, ou melhor, que a pessoa deve buscar um tratamento? Então, sempre que se sentir, né, muito para baixo, que vê que isso tem paralisado de alguma forma alguma área da sua vida, é momento de buscar ajuda, né? Na verdade, hoje a gente tem que estar atento porque a gente tem que andar, caminhar com pessoas que estejam nos alertando, né? Para aquilo que a gente precisa se dar conta, autocobrança excessiva, essa correria do dia a dia. Então é muito importante ouvir as pessoas para a gente ver, né? Às vezes alguém nos sinaliza, olha, não tá legal, busca ajuda, né? Então ouvir as pessoas, estar atento ao seu dia a dia, se viu que algo está te paralisando por conta da baixa autoestima, bora buscar ajuda. Bora buscar ajuda e trocar suas lentes, né, pessoal? Ô, Bel, você em sua rede social disse que a psicologia trata a epidemia de baixa autoestima como algo trágico. Por quê? Então, porque gerando essa identidade fraca, as pessoas muitas vezes paralisam, né? E elas focam muito nisso, nos seus pontos fracos, né? Então, a ideia de trocar isso é para potencializar realmente as pessoas. E algo trágico, porque eu vejo que está muito comum. Né? Muito comum hoje em dia, é uma cobrança muito grande pela imagem, né? Por ser produtivo. Então, isso tudo tem feito que nós, seres humanos, não somos capazes de acompanhar esse ritmo todo, né? Exatamente, Bel. Ô, Bel, o que fazer para melhorar isso? Então, eu sempre falo a respeito de contentamento, né, de gratidão, de contemplação, de contemplar as coisas que a gente tem, de namorar as coisas que a gente tem. Às vezes é poder ver um pôr do sol, às vezes é o sorriso de um filho, às vezes é o prato na mesa, às vezes é um passeio de bicicleta. São coisas tão simples e que hoje parece que muita gente não se preenche com isso, mas na verdade a alegria mora na simplicidade, né? O contentamento mora na simplicidade, porque são essas as verdadeiras forças, né, da nossa alegria. Então, eu diria que buscar na essência das coisas,
Muito bom. Bel, que maravilhoso te ouvir. Que mensagem linda para começar um ótimo final de semana. Volte sempre aqui ao Ver Mais. Um abraço, tô morrendo de saudade de você. Eu também. Um beijo, muito obrigada pelo convite. Fiquei bem feliz. Beijo, valeu, Bel. Um beijo, nós conversamos tchau. Então. Tchau, beijo no coração. Beijo. Nós conversamos então com a Bel, psicóloga aqui no programa Ver Mais.